Oi, meu povo! Como é que vocês estão? Bora começar mais um vídeo. Hoje ainda é segunda-feira e eu vou sair. Vou sair com a minha prima pra comer. Vou comer. Vou mostrar pra vocês. Não vou mostrar muito, porque onde eu vou tem música. Vocês sabem que o YouTube encrenca. Mas eu também vou fazer alguns stories, algumas, entendeu? E é isso. Vou tomar um banho agora, lavar minha cabeça, que é para dar tempo de secar, porque eu vou sair 7h30 da noite. Dá tchau aí pro pessoal, mãe. É isso, meu povo. Tomarei meu banho pra passar um aviso. Vou tomar meu banho pra passar um negocinho no rosto. Não quero me encher de maquiagem, não. Um lapinhos, um rímelzinho pra esticar as pestanas, tá bom. Entendeu? É isto. E aí eu vou mostrar pra vocês quando eu for me maquiar. Eu vou mostrar pra vocês. Tá bom? É isso, povo. Volto de banho tomado pra fazer a maquiagem. Povo, voltei. Voltei. Deixa eu dar uma enrolada aqui no cabelo. Depois eu solto pra ele terminar de secar. Olha, uma olhada. Vamos lá. Vamos fazer a maquiagem. Eu acho que é isso. Eu não quero encher minha cara de coisa, não, gente. Não quero. Esse é mais escuro. Vamos lá. Isso porque eu não quero encher a cara de coisa, mas para cobrir as imperfeições tem que ser direito, né? Ih, caraca, eu já tenho que comprar outro trem desse, ó. Não pode arrastar, tem que ser batidinhas, que o pessoal falou. Mas será que batidinha espalha, gente? Deixa eu botar vocês assim. Pera aí, deixa eu ajeitar. Eu acho que tá indo vento aí no ventilador. Não existe. Vai, pronto. Aqui no oi tem que passar também. Não tô com vontade de me maquiar, gente. É sério, não tô. Não tô. Vocês acreditam nisso? Não tô com a menor vontade de me maquiar. Vou passar só uns trenzinhos assim, só pra dar uma tapiadinha. Uma tapiadinha. Deixa eu abrir aqui os pincel. Eu vou passar o Asepsia. Esse é o da Asepsia. Que esse é o mais escuro que eu tenho pra quando eu tô bronzeada, entendeu?
Que horas tem agora? Agora são 18h38. Tempo suficiente para me maquiar, entendeu? Eu não vou também passar muita coisa. Tá bom. Ah, meu pai, quebrou o trem aqui. Ah. É, que mais? Não, vamos na sobrancelha agora. Na sobrancelha. Tem uns fiapinhos aqui na cena, tem que tirar. Pior que ótimo, né? Essa hora eu não enxergo é nada. Tinha que ter visto isso mais cedo. Passei a tarde toda escutando samba enredo com fone no ouvido. Podia ter feito isso, mas nem me lembrei. Vamos lá. Vou botar um espelhinho aqui. E vamos lá. Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Ixi, tô borrocando tudo. Passei o dia todo de óculos, aí agora eu tiro óculos, não enxergo nada. Será que se eu cantando, o YouTube não dá direitos autorais não, né, gente? Eu cantando não, né? Ótimo. E agora que sombra que eu for pôr? Ai, meu Deus. Tá. Vou pôr uma sombra basiquete mesmo. Essa aqui. Queria nem passar. Eu não queria nem passar sombra. Ai, sabe quando você não tá afim de maquiar? Sou eu hoje. Não tô, gente. Assim, eu não tô inspirada, sabe? Pra me maquiar, não, aí. Charmosa, tão amorosa, que só me deixa prosa. Tesouro, vale ouro. Agora, oh, coisinha tão bonitinha do pai.
Meu pai cantava essa música pra mim quando eu era pequenininha. Oh, coisinha tão bonitinha do pai. Vou botar um fumacê do lado. Qual que eu boto? Tem que ser mais escuro que esse. Esse. Não vai adiantar nada. Digo mais uma vez, lembrando só dos papitos. É uma coisinha tão bonitinha do pai. É uma coisinha. Uma coisinha tão bonitinha. Só sei esse pedaço da música. Tá bom, gente, tá ótimo. Não quero mexer minha cara de coisa, não. Não quero mesmo. O que mais que falta? Lápis. Ah, não, blush. Hoje eu vou botar esse aqui. Será que vai aparecer? Não sei se é porque eu não estou olhando no espelho. Não, tá assim. É porque eu não estou olhando no espelho. E agora? Eu não me acostumo, mas eu preciso me acostumar com esse trem. Esse. Eu não vou botar iluminador, não, que eu não vou pro lugar pra ter que ficar com iluminador, não. Iluminador é mais pra festa, né, gente? Eu não vou pra festa. Eu não vou pra festa. Então eu não vou passar iluminador, não. Vou agora passar lápis. Mas tem que ser no espelho, porque senão eu furo meu olho. Voltei, gente. Ó. Agora. E a pistola. Meu espelho... Ah, meu espelho grande, poxa. Eu tava sentindo faltinha dele. Então eu tiro esse pra usar essa escovinha aqui, ó. Eu, porque eu acho que essa escovinha aqui, ela estica mais as pestanas, sabe? Ai, tô com fome. Ai, tô com muita fome.
Eu vou comer alguma coisa antes de sair de casa. Pior que se eu comer aqui, que eu chegar lá, não vou conseguir comer muita coisa. Eu tô pensando na coxinha. Eu tô saindo de casa com a intenção na coxinha. Não é nem no pastel, é na coxinha. Coisinha tão bonitinha do pai. Tô começando a ficar insuportável, hein? Tô começando. Ainda não tô, não. Charmosa, tão bengosa. Isso me deu. Tesouro valioso. Ai, eu fico um sebo, gente, quando eu me pinto. Um sebo. Ai. Botei até coisa demais pra quem não queria se pintar. Botei até coisa demais no rosto. Entendeu? Tá faltando nada, né? Botei blush. Não gostei muito desse blush, não tá saindo, não parecendo não, ó. Eu vou botar o rosa mesmo. Eu acho que é porque eu tô bronzeado. Botei esse aqui, ó. Ficou da cor da pele. Vou botar um vermelhinho assim por cima. Só pra dar um ar de saudável. Porque eu sou fit, né? Eu sou saudável, vocês sabem. Eu só como coisa saudável. Cadê meu espelho? O celular engana. Tá, melhorou. Melhorou. Bom. Que horas tem? 18h54. 7 horas. Agora eu vou botar minha roupa. Oh. Quando eu voltar, já vou voltar arrumada. Só não sei se meu cabelo vai dar tempo de secar antes de sair. Mas enfim. Quando eu voltar, eu vou voltar arrumada. De vestido cocotinha. Eu vou de vestido curto. Porque eu sou dessas. Ai, ai. Ai. Pronto. Aqui, ó. Eu já preciso dar outra organizada nessas gavetas, porque conforme eu vou mexendo, eu mesmo vou bagunçando os trem. Vixe, Maria. Eu já preciso dar uma outra organizada. Aqui, gente, olha. Eu tenho pestana. Mas é exagero botar pestana. Pestana é mais pra ir pra night, pra festa, né? Ó, um monte de pestana. Eu não vou botar hoje, não. Que dia desse eu vou fazer uma maquiagem? Só de bobeira, assim, em casa. Só um vídeo pra vocês, aí eu boto a pestana. Vocês querem esse vídeo? O ruim é que eu vou me maquiar, eu vou querer sair.
Enfim, vocês querem esse vídeo? Só vou fazer a make e colocar a pestana. Se vocês quiserem, escrevem aí embaixo. Vou botar meu perfume. Humor. Humor 2. Eu tenho que botar agora porque a minha prima que vai comigo tem alergia a cheiros, perfumes. Então eu tenho que botar agora pra ele ir. Entendeu? Porque senão ela vai morrendo daqui até lá. Fica toda entupida, toda... bastante. Ui! É da Natura, gente. É o meu cheiro. Esse perfume é o meu cheiro. Eu uso ele há muitos anos, muitos anos. O dia que a Natura falar assim, ah, não vou mais fabricar esse perfume, eu tô ferrada. Nossa, eu amo esse perfume. Ele é meio amadeirado, sabe? Eu não gosto de perfume doce, eu gosto de coisa ou cítrica ou amadeirada. É isso, gente. Vou voltar arrumada. Aí, meu povo, vou com esse vestidinho aqui. Aquela sandalinha, olha, de saltinho que eu comprei. Lembra? A begezinha. E é isso, tô pronta. Minha prima já tá me esperando lá no portão. E eu estou indo também. Bora. Vambora. Povo, chegamos aqui no Taxi Bistrô e minha prima, ó. Dá tchau aí, Ana. Boa noite. Nós já pedimos aqui nossa... Quando vier, eu vou mostrar pra vocês o que nós pedimos, tá? Eu vim na intenção daquelas coxinhas, gente. Fondi ou fandan que fala? Fondi. Fondi de coxinha. Então eu vim na intenção daquilo, gente. É sério. E depois eu vejo o que mais que eu vou comer. Mas eu sei que eu vou levar um pastel de camarão pra minha mãe e um pastel de carne pro meu irmão. É isso. Falando em bate-bola, gente, sabe o que aconteceu? Tentaram matar o cara lá. Já tem bate-bola aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Gorila. Viu?
Cara, a gente não podia nem imaginar, né? Que a gente ia ver isso hoje. Já tem carnaval, já tem bate-bola na rua. Tô em Mesquita, gente. Eu tô no Táxi Bistrô. Muito aconchegante. 251. Isso. Número 251. Tô em Mesquita, hein? No Táxi Bistrô. Qual rua? Rua Ambrósio. Rua Ambrósio, 251. E já tem bate-bola aqui na rua, gente. Já é carnaval. Ah, se eu soubesse, eu tinha colocado minhas pestanas grandona de carnaval. Caraca, cara. Gente, olha aqui que chegou aqui, olha, tá saindo fumacinha, ó. Tá dando pra ver a fumacinha? Olha, fondue de coxinha. Que maravilha, gente. Aqui, ó. Aí pega assim, ó, e faz assim, que é pra ficar bem ruim, ó. Vai, Ana. A cara da Ana já... Gente, eu tava em casa me arrumando pra vir pra cá, pensando nessa coxinha. Com essa coxinha na cabeça. Olha. Pode botar, pode botar. Obrigada. Nossa. Bastante gelo. Obrigada. É só saborear.